Hora da nossa dica da Fábrica dos Óculos. E fiquem de olho, gente, porque eu sei que a Fábrica dos Óculos está preparando alguma coisa muito bacana para o Dia dos Pais. Então já comece a sondar o seu marido, o seu pai, que tipo de óculos que ele gostaria de ganhar, porque a Fábrica dos Óculos vai entrar com uma promoção muito legal só para o Dia dos Pais. A Fábrica dos Óculos ainda está com a promoção de lentes em dobro, tá? Varilux, várias outras marcas. E você compra uma lente e ganha outra exatamente igual, gratuitamente. Pode ser solar ou para óculos de receituário também. E hoje a Fábrica dos Óculos nos mandou uns modelos lindos, afinal, que o óculos de grau é um acessório de moda, a gente já sabe, mas ele nunca foi um acessório tão importante, tão presente nesse momento de lives, de quarentena, de FaceTime. Olhem a graça desse rosinha. Que lindo! Lembrando que a Fábrica dos Óculos possui laboratório próprio, tem os melhores preços com as melhores marcas. Esse aqui é um também que eu adorei, que é um rosé, tá? Quase um nude, que eu acho que sempre fica classudo e combina com tudo. Aqui nós temos um tartaruga mais tradicional, que também é para aquelas que gostam de uma peça que tem atitude, mas que não tenha uma cor definida, não é para combinar com tudo. Aqui nós temos um outro modelo, um tartaruga, que eu gosto muito, que é esse modelo mais arredondado, que eu acho que ele cai muito bem e é um óculos muito confortável porque ele é leve. Esse aqui é um modelo também que eu gosto muito, que ele é um verde garrafa, então é um verde muito sutil e que eu acho que dá bastante personalidade. Faltam mais dois modelinhos para eu mostrar para vocês. Olhem que é este violeta. Não é maravilhoso? Eu adoro um tom violeta. E aqui, para finalizar, um pretinho, porque todo mundo ama um pretinho. Este aqui não é tão básico, é um óculos da Carminha, ele tem toda a parte de dentro em branco, então esse branco ele acaba aparecendo, mas é um óculos super feminino e ele mostra muita personalidade. A Fábrica dos Óculos também trabalha com as melhores marcas de óculos solares e está esperando por vocês. E nesse período de quarentena, a Fábrica dos Óculos está com um novo serviço, que é o delivery. Ah, e a Fábrica dos Óculos também tem um produto para não embaçar os óculos com a máscara de proteção. A Fábrica dos Óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant.